Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 12 de Luís Joga Minecraft. E bem, estamos aqui na árvore gigante, ainda não está terminada. Estou aqui a gravar mesmo de seguida, depois do último episódio. E bem, hoje vai ser outro episódio muito trabalhoso, mesmo muito. Para vocês não vai ser muito, vocês estão aí sentados a comer pipocas, a comer doces. E será que eu vou morrer? Não, nem lá de perto. Vocês estão aí a comer doces, estão aí de boa. E eu aqui a escravizar-me, mas é por um bom motivo. Vamos ficar aqui com uma base muito boa. Mas bem, neste episódio eu quero fazer muita coisa. Aliás, eu quero quase terminar aqui a árvore. Eu vou trabalhar aqui muito tempo e esperar que eu consiga. Eu, no último episódio, fui por uma localização especial para estar a apanhar as folhas. Eu fui pelo Nether e era bem longe. Apesar de ser pelo Nether, eu tinha que andar quase 700 blocos. E para transportar as folhas, desde mesmo que seja pelo Nether até aqui, demorou muito tempo. Então eu vou fugir um bocado à regra que eu falei no último episódio de não quero estar a estragar aqui a vista, mas eu vou estar a começar a tirar as folhas aqui desta parte aqui do meu mapa. É logo ali, qualquer coisa vem aqui com umas mudas depois e replanta aqui a floresta, mas vai ser muito mais rápido transportar as mudas daqui para ali do que lá do Nether até ali, demorava muito tempo. Então é isso, eu vou começar aqui a desflorestar aqui uma grande parte desta floresta, se não toda. Eu acho que vou precisar de tantas folhas como eu utilizei no último episódio. E eu no último episódio gastei cerca de 7 baús grandes cheios de folhas, o que foi bastante. Bem, passadas 2 horas e 20 minutos, meus amigos, eu estou farto de apanhar folhas. Mas bem, consegui aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e meio. Foi muito. Eu gastei 32 blocos de ferro a craftar as tesouras. Sobrou-me só aqui 28 e estas duas tesouras. Foi demasiado. Vejam só aqui. Vamos ver aqui, estamos partidos. Certamente o mais é tesouras. Gastei já no total 225 tesouras, 54.000 folhas quebradas. Portanto, foi os usos que eu tive. E deixa-me lá ver aqui o bloco que aqui está. Eu acho que no último episódio eu tinha 30.000 ou 25.000 ou o que era. Agora tenho aqui 57.000 folhas cavadas. O meu bloco mais partido. É impressionante. Mas bem, infelizmente ou felizmente, neste episódio eu vou ter que fazer muito progresso. E apesar de ter sido 2 horas e 20, isto aqui foi só um bocadinho do que este episódio vai ser. Eu tenho muito trabalho pela frente, então vamos começar. Bora lá!
Bem, eu vou admitir que passou-se aqui um bocadinho. Eu comecei a gravar ontem de manhã. Hoje, neste momento que eu estou a gravar este clipe, já é de tarde. Portanto, só para vocês terem uma noção do tempo que isto está a demorar. Mas finalmente acabei de pôr as folhas. Eu já dei aqui uma pequena. Já espreitei como é que isto aqui está. Isto está bastante bom. Ainda quero pôr alguns pormenores em termos de folhas. Eu quero ir lá para baixo, mas eu estou aqui à procura destas. Isto aqui, destas Netherrack. Eu pensei que este bug aqui já tinha sido resolvido, mas parece que não. Que no ecrã parece que nós partimos a Netherrack, mas por vezes depois fica um bloco fantasma e passado um bocado se reaparece. O que não é muito bom, não queremos aqui blocos de Netherrack. E vocês dizem, epá, mas tu craftaste tantos gendaimes, porque é que não usas os gendaimes? E a verdade é que os gendaimes não são muito úteis. Eu acho que eles não são muito úteis, por exemplo. Ok, para subir eu admito que são bastante úteis, mas por exemplo, eu estou aqui. Certo, eu venho para aqui, faço aqui uma plataforma. Certo? Estou aqui. Agora eu tinha que me agachar para não cair, para pôr aqui as folhas. Eu ao agachar-me ele baixa-se. Isto aqui não sei, faz-me bastante impressão. E antes de eu vos mostrar alguma coisa, a cama está primeiro aqui, estes zombies daqui, e quero mostrar-vos. É porque o meu polegar da mão esquerda está. O músculo está um bocado dorido. Eu quero ver aqui nas estatísticas quantas horas eu que estive aqui agachado, que normalmente aparece aqui. E é ontem, pelo que eu acho que ontem, quando comecei, tinha cerca de 5 horas. Aqui está. Aqui está no último. Eu acho que ontem tinha. Ontem, antes de eu desligar o jogo, tinha 5 horas. E agora tenho 9 horas, portanto tive 4 horas a carregar aqui no. Eu utilizo o Z para me agachar. E está aqui durido 4 horas a pôr folhas. Mas pronto, é menos este bocado aqui. Vamos lá para baixo porque eu também tenho lá. E acham que eu vou morrer? Vamos ver. Eu tenho ali um gangue de mobs. Vejam só. Vejam só a quantidade de mobs. E eu também tenho um grande exército de mobs a sugar em itens. Principalmente Netherrack. E era bem engraçado de ver lá de cima. Vejam só para este batalhão. Vejam só este batalhão destes mobs. Isto realmente está aqui em uma mob farm. Olha aqui tantos. Está muito porreiro. E está aquele bloco ali flutuante. Tem que ir tirá-lo. Está muito porreiro. Muito porreiro, muito porreiro. Deu muito trabalho, mas o resultado final está qualquer coisa. Eu ainda quero pôr aqui vários pormenores. Eu quero pôr aqui algumas trepadeiras. Eu acho que também quero fazer o efeito de trepadeiras, mas com algumas folhas, por exemplo, como aquela ali. Pôr assim algumas folhas assim na vertical e dar um aspecto assim de algumas trepadeiras. Mas de resto, a árvore está com um ótimo aspecto. Deu muito trabalho. Eu acho que ainda. Eu ainda posso pôr aqui alguns pormenores. Por exemplo, este ramo aqui é um ramo principal. Eu ainda posso pôr aqui um pequeno secundário e pôr mais umas folhas para que isto fique mais um pouco de pormenor. Mas para já vai ficar assim. Eu agora quero fazer outras coisas. Bem, agora quero começar a trabalhar outra coisa aqui na árvore e é as raízes. Eu quero começar a trabalhar aqui nas raízes. Eu não tenho madeira nenhuma, tenho que ir lá à farm de madeira. Vou ter que farmar um pouco. Depois também vou ter que mudar alguns destes blocos aqui que estão com aquela textura de fora. Já tenho aqui um pouco de madeira, entretanto tive a partir aqui um pouco de carvão. E eu tive a fazer aqui algumas tochas, porquê? Porque eu não vou estar a trabalhar nesta escuridão, a nascer aqui creepers, zombies, esqueletos, sempre aqui a atormentar-me. Então vou estar a eliminar isto aqui. E depois sim, vamos começar aqui com o timelapse. Meus amigos, é o terceiro dia que eu estou a gravar este episódio e eu acho que finalmente temos 95% da árvore concluída. Acabei agora de fazer aqui as raízes. Isto tem dado de trabalhar. Entretanto, também estive lá na farm de madeira a apanhar alguma. Veja só que o meu machado está praticamente morto. Eu acho que neste episódio já o tive que reparar 3 vezes. Bem, vamos lá então ver isto aqui um pouco de longe. E aqui está ela. Vejam só aqui. E a trabalheira, vocês não têm noção de trabalheira que isto tem dado.
Tenho ali um bloco de netherrack que tenho que tirar. Eu, entretanto, estive a colocar aqui algumas tochas para quê? Para que eu consiga ver mais ou menos ali o tronco e para que não nasça ali mobs. Estava a nascer muitos mobs mesmo. E assim está um bocadinho melhor. A árvore ainda não está a 100%, como eu disse, está a 95%. Posso dizer assim 95%. Deixa, mata, morre. Fiz também, fiz aqui uma espécie de uma ponta aqui com uma raiz, assim já posso atravessar aqui o rio sem ter que molhar os pés. E eu ainda tenho alguns pormenores para fazer. Olha, este aqui, por exemplo, um deles é isto aqui, por exemplo, estar a tapar aqui onde aparece aqui esta terra para parecer que as raízes estão aqui dentro. Eu não sei se vocês repararam, mas eu não fiz uma raiz, eu fiz em cada canto, em cada diagonal na árvore e fiz atrás e dos lados, mas aqui nesta frente eu não fiz a raiz, porquê? Porque aqui vai ser a entrada. Não sei bem como é que eu vou fazer aqui, mas pronto, isto aqui vai ser a entrada. Neste momento, isto aqui não tenho aqui nada feito, não tenho aqui elevadores, não tenho nada. Tenho aqui um elevador com os gendarmes, já não é nada mau. Uma das coisas que eu ainda quero fazer é ir buscar algumas trepadeiras ali ao pântano e começar a pôr aqui alguns ramos. E também quero fazer com que estes ramos aqui tenham uma proporção um bocadinho melhor. Bem, basicamente vocês estão a ver que temos então aqui o tronco e depois temos aqui os ramos. E os ramos entram assim direito. Bum! E então eu quero tornar isto aqui só um bocadinho mais realista e fazer com que eles tenham aqui uma espessura um bocadinho maior e parece que eles realmente estão a sair aqui da árvore. Eu acho que assim já vai melhorar bastante e só tenho que fazer isto aqui para estes ramos aqui e vocês estão a ver que assim já está um bocadinho melhor a comparar ali com os outros. Vejam só, a comparar com este aqui que está assim direito, haha, um pequeno pormenor, mas está bem melhor. Vocês estão a ver que agora já não está assim direitinho, agora está um bocadinho mais realista. Próximo passo, vamos ao pântano. Vou até aqui fazer uma tesoura e apanhar algumas trepadeiras, depois vou colocar ali, mas vejam só, está muito bom. O único problema desta árvore é mesmo a iluminação neste momento. Eu não quero que aquilo fique ali, aquelas tochas. Elas para já vão ter que ficar, mas vou ter que arranjar alguma alternativa para iluminar, mas que não seja tochas, porque eu não quero ali mobs. O ideal seria uns slabs da mesma cor que aqui há esta madeira, que aqui a casca da madeira, mas infelizmente não há, porque assim eu punha por cima e não mexia mobs, e podia ficar assim um pouco mais escuro, um pouco mais misterioso, mas bem, para já fica assim. Tá bom, meu, vocês têm que admitir. Ficou porreira. Eu acho que para sobrevivência, para survival, ficou muito boa. Em criativo, opa, se calhar podia ficar um bocadinho melhor. Ora, já tenho aqui as trepadeiras e vejam só ali a árvore a surgir no horizonte. Estou contente porque demorou muito tempo, muitas horas. E aqui está ela. Eu vou colocar aqui umas trepadeiras. Eu acho que não vou pôr muitas porque eu não sei se vai ficar assim tão bem. Eu vou pôr aqui meio stack, talvez. Agora que eu estou a pensar, eu vou pôr aqui estas trepadeiras. Eu estou a pôr aqui só 2 a 3 em cada folha. Mas depois elas vão se espalhar por todo o lado. Isto vai ficar completamente infestado aqui com estas folhas. Mas bem, depois eu lido com isso. Até pode ser que fique bem. Eu não sei, até pode ser que fique qualquer coisa. E bem, passadas quase 5 horas, este aqui é o resultado final. Está muito bom. Eu depois no futuro vou ter que colocar algumas linhas para evitar que as trepadeiras venham até o chão. Eu acho que neste momento está num tamanho ideal e dá aqui um aspecto muito bonito aqui à árvore. Mas bem, é isto. Eu acho que está concluída. Em termos de estética, eu depois quero ver o que é que vocês vão dizer nos comentários, mas em princípio está feito. Mas bem, meus amigos, eu vou ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram do vídeo, por favor, deixem um gosto. Deu um trabalho enorme. enorme. Foram mais de 13 horas a gravar só para este episódio. Foi 1 hora para cada minuto que vocês estão a ver. E bem, é assim que eu vou me despedir. Espero que vocês tenham gostado. E a gente vê-se na próxima. Tchau!